Olá, boa noite. Está no ar o Boletim Tempo. Na véspera da eleição, teve fiscalização do Tribunal Regional Eleitoral do Amazonas contra a propaganda eleitoral irregular aqui na capital. A fiscalização começou pela zona centro-sul da cidade. Esse carro de som estava parado em uma das ruas do Eldorado. Dona Francisca mora aqui e diz que todos os dias o barulho é grande. Eu acho que tem um pouco de respeito com as pessoas, né? A gente não somos obrigados a aguentar, né? Porque eu acho que todo mundo merece ganhar. Depende de cada, né? Mas também a gente não aguenta mais não. Tá demais, demais, demais. E na véspera da votação, ainda podia fazer bandeiraço, caminhadas, adesivagem e até carros com som. Mas os veículos tinham que ficar em circulação. E esse foi um dos principais problemas durante a fiscalização. O carro de som é uma propaganda móvel. O carro de som parou. O proprietário, o condutor, tem que desligar o som do automóvel. Então, ele só poderá estar transitando com o veículo, tocando o jingle do candidato, em movimento. Com a mini-reforma da propaganda eleitoral, hoje não era mais permitido também banners. E alguns ainda foram encontrados. Adesivos jogados pelo chão foram apreendidos. As irregularidades foram encontradas pelo TRE durante as propagandas dos dois candidatos. Eles vão ser notificados. E os dois serão notificados através da comissão de propaganda e possivelmente podendo ter até uma pena que seria a multa, que varia de R$ 2.000 a R$ 8.000. E hoje os cemitérios ficaram movimentados. Muita gente fez os últimos ajustes para as visitas no feriado de finados. Hoje a Roberta contou com a ajuda extra da filhota para limpar o túmulo da outra filha que morreu há 4 meses. Sempre quando dá eu venho, porque nem todo final de semana eu estou de disponibilidade, mas a gente tem que vir valorizar, né? Porque tem muita gente que depois que falece, não está nem aí, enterrou, fica para lá. A sepultura é da pequena Emily Vitória. Aos 8 anos, ela foi estuprada e estrangulada pelo padrasto, que se matou em seguida. O caso foi em junho deste ano, no Novo Aleixo. Quem ama, cuida, independentemente de tanto viva ou tanto morta. Dona Glória limpa a sepultura do filho há 30 anos. De todo ano eu venho. Até quando, enquanto vida tiver e puder andar, venho visitar, venho ver como é que está. A movimentação hoje foi grande nos cemitérios aqui da capital. No Tarumã ainda tinha lixo na rua. No São João Batista, o fluxo de pessoas também foi intenso. Isso porque estes locais devem ficar lotados nos próximos dias. A estimativa da CEMUSP é que pelo menos 500 mil pessoas visitem os 10 cemitérios aqui da capital neste feriado de finados. Mas por conta do segundo turno das eleições, a expectativa é que a partir deste domingo os cemitérios já fiquem lotados. Existe um diferencial do domingo ser um dia de eleição e ser um processo muito rápido, algo em torno de 5 segundos para votar. E como a pessoa já está na rua, ela deve dizer, ah, eu vou aproveitar e vou lá no cemitério. Porque ela vai ganhar o feriado na quarta-feira tranquilo, né? Dos 10 cemitérios da capital, 6 são na área urbana e 4 na zona rural. E a preocupação da CEMUSP maior, né? É com os incêndios. A gente está com o corpo de bombeiro, com a polícia militar nos auxiliando também, mas todo cuidado é pouco. E se você puder trocar essa homenagem de acender uma vela para reverenciar o seu morto, trocar isso por uma flor, por uma oração, o meio ambiente agradece. Muita gente aproveita a data para faturar. A Cleúbia está de férias do trabalho, mas foi ajudar o irmão na venda de flores e velas. Ele já tem a banca de flores aqui, já tem já uns 3 anos, aí eu nunca vim. Essa é a primeira vez e eu espero que seja boas vendas. Seu Francisco chegou do interior e aproveitou para visitar o lugar onde o pai dele foi enterrado. Comprou flores. A minha família, a maior parte, mora aqui em Manaus. E aproveitando agora a passagem aqui que estou a trabalho e coincidiu com a data que eu estou aproveitando para acompanhar a família nesse momento importante de visitação. Esta dona de casa também gastou uma grana, mas o que vale é lembrar de quem já partiu. Esse aqui foi R$ 20, mas a gente já comprou grinalda, foi 9, vela de 2,50, essas coisas. Uma disputa de danças marcou a abertura dos jogos das escolas católicas do Amazonas no Colégio Nossa Senhora Auxiliadora, no centro da cidade. A competição terminou hoje. A abertura foi no auditório de uma escola no centro da capital e contou com uma disputa de danças.
uma experiência muito gratificante para os nossos alunos, professores, educadores. E hoje nós estamos aproveitando o Festival de Dança para fazer a abertura oficial dos Jogos. A finalidade dos Jogos é promover a unidade entre as instituições católicas. É muito prazeroso o que a gente faz, é prazeroso o esporte que a gente incrementa nas escolas católicas e é prazeroso tudo isso que a gente está vivendo e passando para os alunos. Gustavo tem 12 anos, ele competiu na natação e venceu. Foi legal, contagiante, dá também um impulso para a gente ir para outras competições e ganhar. Elas dançaram. E mesmo competindo, o clima era de alegria e afeto com os professores. Elas acabam convivendo até mais com a gente do que com a própria família. Então, há uma ligação muito forte entre os professores, né, as pessoas que estão ali na frente, e as alunas, né, que acabam também se doando para a arte. Com as meninas é basicamente todas as minhas irmãs mais novas, né? Tem aquele puxão de orelha, tem aquela conversa todo dia. E eu gosto muito de dançar, eu gosto muito de ficar com elas todos os dias. A segunda edição está prevista para o fim do ano que vem. Nessa sexta-feira, 20 casais da construção civil oficializaram a união em um casamento coletivo no Clube do Trabalhador. A cerimônia foi marcada por muita emoção. Eles celebraram o amor. A fidelidade, a confiança, a lealdade. O casamento para elas representa... amor, união, solidificação da família, cumplicidade. Uma noite que formalizou a união matrimonial de 20 casais, trabalhadores da construção civil no Amazonas. Essa foi a segunda edição. Então é a parte social que a gente tem feito, esse trabalho de sempre interagir, botar os funcionários, colocar os funcionários na parte social. O que nós queremos mesmo é um trabalhador saudável, harmônico, um trabalhador que tenha uma família. A base da família é a base de tudo. O Adenilson e a Ivaneide já estão juntos há 20 anos. Se conheceram em Nova Olinda, interior do estado. Hoje, com 5 filhos, já se prepararam para casar 2 vezes. E nesta terceira, deu certo. Tem que ser casada, né, no papel, para poder o matrimônio ser bem. Vai casar? Ah, vai realizar. Tá feliz? Estou feliz, ai marido. O Antônio e a Suelen, há 14 anos, se conheceram em Codajás. A união já deu fruto a 2 filhos e casar foi sempre um sonho. Então chegou a hora de a gente casar e hoje chegou o dia, a noite, não sei, né? E nós estamos felizes. Eu estou feliz e ele muito mais, né? Chega uma hora que do ponto da vida da gente que a gente procura uma parceira para conviver. Na hora do casamento, as damas, as famílias e os convidados se emocionaram. E foi o sim que confirmou os votos de união. Eu sou Priscila Gama e esse foi o Boletim Tempo.